Itabira, cidade do minério de ferro e da poesia. Localizada na região leste de Minas Gerais, Itabira tem uma população de 107.721 habitantes. Itabira tem o seu índice de desenvolvimento humano de 0,798. A cidade é 100% atendida com água tratada. Está em fase final a construção da maior estação de tratamento de esgoto da região centro-leste de Minas, que irá tratar 97% do esgoto. A coleta de lixo domiciliar é realizada em 100% do município, que foi o primeiro do estado a implantar a coleta seletiva há 16 anos e que hoje é referência nacional. No serviço de saúde, há 9 anos, Itabira assumiu a gestão plena do sistema por meio da Secretaria e Conselho Municipal de Saúde. Hoje, é polo micro-regional abrangendo 13 municípios. A rede de serviços de saúde está organizada pela Atenção Básica, com 26 PSFs, que cobrem 100% do território municipal e atendem a 84,4% da população. A média complexidade é realizada pela Policlínica Regional com 29 especialidades. O Consórcio Intermunicipal de Saúde do Centro-Leste, o CICEL. O Centro de Especialidades Odontológicas, CEL. E os Centros de Atendimento Psicossocial Adulto e Infantil, CAPS e CAPSI. Na atenção terciária, Itabira conta com um pronto-socorro municipal, um pronto-socorro odontológico, 2 hospitais filantrópicos conveniados, o Hospital Carlos Chagas e o Hospital Nossa Senhora das Dores, onde funcionam a maternidade, o serviço de terapia renal substitutiva e 2 UTIs. Conta ainda com o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU. Itabira, cidade do bem viver.